Oi, minhas amigas assinantes, é inscrito de YouTube, em primeiro lugar, feliz 2024. Olha que eu estou aqui, ó. Olha. Mercury. Hoje eu estou com esse lindo motor Mercury. Olha que maravilha. Ó, ele gira, ó. Ó que maravilha, ó. Tá vendo? Esse é o Mercury. Esse Mercury é de 4 tem 4 HD, ó. 4 HD e 2 tactor. Entendeu, gente? Olha, parece que lindo o motor, ó. Olha que giratório, ó. É muito fácil, ó. Tá vendo? Ó, gente, como eu costumo falar pra vocês aqui, esse motor aqui, se por acaso você não sair com ele e tiver parado, aí você puxa aqui, ó, pra dar choque e puxar pra ele esquentar, entendeu? Pra dar partida, porque ele tá frio. Mas se ele já tiver quente, como eu já saí um pouco, né? Aqui, ó, já tô na água, ó. Já estou na água, já passei um pouco com ele. Então, não precisa vocês puxar aqui. Então, já deixa assim, porque ele já tá quente, entendeu, gente? Eu vou abrir isso aqui. Pra fechar gás. Aqui tá aberto, ó. Passagem de gás, ó. Como eu já saí com ele. Aqui tá fechado. Você não pode andar com o motor, porque não vai passar o gás, que é gasolina. Aqui tá aberto. Entendeu, gente? Que eu uso isso aqui, essa gasolina aqui, ó. Aspa 2, que é mistura de óleo com gasolina, entendeu? Esse motor Mercury usa aspa 2. Entendeu, gente? Então eu vou abrir aqui para vocês verem, né? Aqui dentro. Esse daqui ele tem um tanque interno. Como eu já mostrei para vocês outros motores. Esse não tem tanque fora, esse tanque interno aqui, ó. Deixa eu vir aqui para vocês verem. Aqui ele tem tanque interno, tá vendo? O tanque dele é interno. E aqui é o filtro de gasolina. Se tiver algum lixo aqui dentro da caixa desse tanque e passar aqui, aí não passa pelos tubos finos. Aí fica aqui, ó, no filtro, aqui o filtro. Isso não é fabricado, que aí foi meu marido que instalou em casa. Por isso que os nossos motores levam muitos anos sem aparecer defeito, porque não entope as mangueiras. Entendeu, gente? E aqui é a bomba de gás. Essa aqui, ó. Tá vendo? Essa aqui é a bomba de gás. Essa daqui, ó. Que os tubos dele aqui, ó. Passa aqui. Aqui é a bomba de gás que chega até aqui. Entendeu? E faz o motor andar. Entendeu, gente? Olha que maravilha, ó. Ó. Lindo motor. Mercury. Vou fechar aqui. Entendeu, gente? Ó, que maravilha. Aqui eu vou mostrar vocês aqui, né? Fechar aqui, ó. Antes de eu coisar, vou fechar aqui para não derramar a gasolina, né? Fechar aqui. Vou suspender aqui para não quebrar. E vou mostrar vocês aqui, ó. Ó, ele é muito leve, ó. Ó, ó. Tá vendo? Muito leve ele. Aqui é copela. Tá vendo? Ó. Copela, se por acaso não tiver rodando aqui, vocês olham que às vezes tem aqui, roda aqui, ó. Se não tiver rodando aqui, aí você olha que às vezes fica plástico enrolado aqui, ó. Dessa coisa aqui, ó. Fica plástico, é folha, entendeu? Aí o motor para de estar rodando, aparece um barulho estranho e ele fica sem querer andar, entendeu? Sempre tem que dar uma olhadinha. Isso aqui tem que estar livre, ó, porque isso aqui roda que faz o motor andar, ó. Se não tiver isso, o motor não sai do lugar. Só se for a vento. Entendeu, gente? E esse negocinho fininho aqui, agora eu vou mostrar pra vocês. Não sei se dá pra ver. Esse negocinho fininho aqui, ó, é a água. Entendeu? A passagem de água. Quando você ligar eles, aqui a água sai por aqui, ó. Se por acaso não tiver saindo água aqui, você pega um mísse, como eu tenho aqui. Eu tiro aqui na minha cabeça, ó. Aqui um mísse aqui, ó. Entendeu? Aí você enfia aqui, ó, no buraquinho, ó. Ó, enfia aqui no buraquinho, ó. Tá vendo aí? Enfiei. Pra água passar e desentupir, entendeu? Vou botar de volta aqui. Entendeu, gente? Agora eu vou descer aqui. Olha que maravilha. Tá vendo, gente? Olha que maravilha. Por acaso, se você, o motor tiver andando, né? Pra você desligar o motor, você desliga aqui, ó. Eu vou dar uma partida agora pra vocês verem, entendeu? Vou dar uma partida agora. É muito simples. Eu vou abrir aqui. Não pode esquecer. Toda vez que quando for sair, tem que abrir. Porque se não abrir aqui, o ar não sai e você não tem como andar. O motor não anda. Entendeu? Tem que o ar tem que circular. Entendeu, gente? Basta aqui. Ele é muito simples.
Aqui, a gente vai explicar isso aqui, também isso aqui rodando aqui. Aqui, se você quiser rápido, também essa setinha aqui, você pega e bota aqui, ó. Aí você corre muito, muito rápido, ó. Tá vendo? O motor vai muito rápido. Aí, mas pra você iniciar, tem que tá aqui, ó. Bem pouquinho pra você puxar e iniciar, entendeu? Agora eu vou aqui, vou tirar aqui pra vocês, ó. Pra vocês verem, isso aqui é um adaptador, é automático. Não precisa tirar isso aqui, tá esprejando assim pra derramar, entendeu? Não derrama não, ó. Ó, ó, tá vendo? Só cai quando bota aqui automático, isso aqui desce, aí a gasolina entra aqui, ó. Fica aqui, entendeu? Deixa eu abrir aqui pra vocês, pra mostrar. Vou fechar aqui, tá muito apertado. Meu Deus. Aí, consegui. Deixa eu ver se tem a tampinha. Esse tem a tampa, ó, gente. Se por acaso você for botar a gasolina e não tiver esse negócio aqui, pode cair na água, perder a tampa, entendeu? Por isso aqui é pra não cair, ó, entendeu? Aí eu pego, boto aqui, não precisa abrir nada, automático ele já pôs, ó. Ó, bota aqui, ó. Empurra, você viu que desceu? Empurra, entendeu? Ó, bota cheio. Caiu um pouquinho aqui, deixa eu limpar. Ó, de gasolina. Entendeu, gente? Que maravilha. Tudo muito fácil. Abrir, não posso esquecer. Eu vou sair um pouco aqui pra você ver. Não precisa dar choque, né? Porque eu já expliquei, não precisa dar choque. Porque eu já andei um pouquinho. Aqui é pra choque. Quando o motor já está quente, que vocês já saíram, não precisa, entendeu? Entendeu, gente? Como eu tava explicando daqui, entendeu? Agora eu vou mostrar aqui a vocês. Aqui tá no neutro, entendeu? Já tá no neutro. Se tá no neutro, eu vou puxar aqui, ó. Ó. Entendeu? Aí ele sai. Tá no neutro, ele consegue sair, ó. Entendeu? Agora se tá aqui, para trás, para dar a partida, para trás, não, ó. Ó. Trava, entendeu? Você não consegue. Pra cá, tá no neutro, você consegue sair. E aqui, momento. Agora, neutro. E aqui, pra cá, ó. Entendeu? Aí não consegue, ó. Entendeu? Entendeu, gente? Agora no neutro consegue. E vem agora no neutro. Ó, que maravilha, por sua vez só já funciona. Entendeu? Ó, aí ó, tá no neutro. Se tiver aqui, você não consegue dar partida. Aqui também não. Ele trava, só aqui. Aqui você consegue dar partida. Entendeu, gente? Agora eu vou virar pra cá. Vou pra lá. Vou pra lá, melhor. Vou pra lá, melhor. Vou pra lá, entendeu? Ó, tá vendo? Ele vai pra lá. Vai um pouquinho aqui, ó. Maravilha, ó, não alto, silêncio, ó, que maravilha, ó, vou acelerar um pouquinho, ó, tá vendo que maravilha, ó, gente, entendeu? Agora, pra você dar, bota no neutro, pra mudar, né, como carro, né, mudar marcha 1, marcha 2, carro, você pega, diminui, ó, completo, ó, diminui completo. Vai, deixa eu vir aqui, bota no neutro. Depois, pá, cá, ó. Agora eu vou pra lá, entendeu? Lava isso, que maravilha. Tá vendo, gente? Não é muito fácil de você guiar ele. Isso é Mercury, meu filho. Mercury, Mercury, Mercury. Que maravilha. Entendeu? Olha pra isso. Show de bola. Tá vendo? Silêncio. Não tem fumaça. Apesar de usar. Apesar de usar aspa 2, né? Que é gasolina misturada com óleo. Ele não fumaça. Esse motor não tem assim muito fumaça. Assim, só um pouquinho normal, mas. Entendeu? Porque, Mercury. Marca, né? Um motor limpo. Olha pra isso. Gira. Ó, que maravilha. Ó. Rapaz. Que coisa linda. Ave Maria, homem, meus motores. Ave Maria. Isso é Mercury. Rapaz. Entendeu? Deixa eu dar uma
viradinha aqui. Opa, isso. Agora vou parar aqui, vou pra lá, ó, neutro, pra frente. Vou pra frente agora. Você viu que eu tava no neutro, ele não saiu do lugar, entendeu? Opa, isso, que maravilha. Maravilha! Rapaz, o dia hoje não tá o sol lindo assim, mas tá bom, viu? Pra dar um belo passeio, viu? Hoje tá bom, tá um pouco frio, mas tá bom. Eita, que maravilha! Ó, que maravilha! Ai, como é bom! Dar um belo passeio. Agora desligado, o povo não viu ainda. Agora eu vou botar aqui, ó. Diminui o volume, né? Ó. Desliga aqui, tá vendo? Agora eu vou puxar de novo, você vê. Tá no neutro. Botar um pouquinho de gás. Ó, parece que maravilha, ó. Ó. Agora eu vou desligar de novo, ó. Tá vendo? Muito fácil. Pouquinho gás. Ó. Já ligou. Tá vendo? Já ligou. Ó, mas que maravilha. Ó. Isso é Mercury, meu. É Mercury. Olha que maravilha. Ó. Tá vendo? Muito fácil. Rapaz. Eu quero que vocês deixem seu link aí. Entendeu? O que vocês acharam desse lindo motor Mercury. Deixa seus comentários que eu vou responder vocês com todo carinho, entendeu? E vou depender de vocês aí com seu link aí para eu vir com o próximo motor aí bombando aí. Não vou dizer que motor agora, você me aguarde, viu? Um grande beijo, um abraço, até a próxima. Não esqueça de tocar o sininho e deixar os comentários.